bom. Bom, o vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas, tá? Essas comprinhas são acumuladas de setembro e outubro, porque eu não tive tempo pra gravar, porque eu tava em semana de provas. Mas agora eu vou gravar pra vocês, tá bom? Então, eu vou começar pelo que tem menos, que foi maquiagem. De maquiagem, o que eu comprei esse mês foi só pra participar aqui em comprinhas, gente. Primeiro, eu comprei esse batom da Vult, não é esse. É esse aqui, o cor 08 da Vult. Ele é um vinho, assim, bem bonito. Foi pra ir pro encontrinho da Bia, gente. Olha como ele é lindo. É o 08. E lá eu ganhei o 12, que é maravilhoso. Deixa eu vou passar aí embaixo pra vocês verem. É um roxo, assim, bem, bem escuro. Lindo e maravilhoso. Olha só. Aí, um dia depois do encontrinho da Bia, me aparece outro encontrinho com a Vult também pra ir ver a Evelyn Hagley, minha vaquinha. Vou ver de novo ela. Quer dizer, já vim de novo ela, porque esse vídeo é do futuro. Comprei essa paleta, que é a Diva 01 da Vult. Tinha que comprar dois produtos pra ganhar o convite. E são várias cores neutras, tá? Depois eu vou fazer um tutorial usando só ela. Aguardem. Bem muito, porque eu não sei como é que vai sair. E comprei o corretivo amarelo da Vult. Tá? Se vocês quiserem resenha também no blog, só se quiser, tá bom? Então eu vou fazer se vocês quiserem, se alguém quiser. Partindo das maquiagens, um belo dia eu estava no shopping. E eu parei assim e vi um monte de bottoms. Gente, e tipo, bottoms é maravilhoso. Ainda mais quando é da Lady Gaga, né? Aí eu encontrei esses dois aqui, lindinhos, olha. Tá em pé, tá em pé, tá. Lindinhos da Gaga. Não sei aonde vou usar, mas, né? Comprei. Lá em Guaramiranga eu já tinha comprado esse aqui da Demi Lovato. Lindinho, né, gente? Lá em Guaramiranga também eu comprei essa touquinha aqui de crochê. Oi, gente. Que ela custou 10 reais, gente. Foi muito baratinha lá. Gostei muito. Ah, esqueci de dizer o preço dos bottoms. Cada bottom custou 3 reais. Essa bichinha aqui dava o tipo custou 35. O batom custou 25. E o corretivo custou 13. Agora, gente, uma coisa que meio que eu surtei esse mês foi em brinco. Gente, eu surtei muito no brinco. Primeiramente, vou mostrar esses aqui que eu comprei da minha amiga Amanda. E custou 15 reais cada um. Olha que lindo. Com essas pedras azuis, olha. Achei um arraso. E o outro foi esses dois aqui, os outros dois foram esses. Que também são um arraso. No mesmo estilo daquele outro, só que prata. Achei muito lindo, gente. Olha que luxo. Aí, lá na minha amiga Biju Crochê, eu comprei mais uma porrada de brinco. Uma porrada de brinco. Comprei esse daqui, que vocês já estão vendo eu usando, ó. Que é muito lindo. E comprei este. Um luxo, gente. Achei a cara da Bia, Bia Andrade. Muito lindo. Este daqui. Tentando mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. Lindo, lindo, lindo. Este daqui é muito lindo, ó. Vou mostrar só de perto. Muito lindo. Gente, tão levinho. Gente, eu também comprei essa pulseirinha aqui, ó. Que é estilo Pandora. Ela abre aqui, ó. Tem um fechozinho bem aqui. Ó.
muito legal. Aí bem assim ela fecha. Opa. E ela é estilo a Pandora, sabe? Só que é a Pandora de pobre, será? Não foi R$ 20 isso aqui. Mas é muito bonita, gente. É de pobre, mas é bonita. Agora, vamos para comprinhas de roupa. Bom, aqui não é roupa, mas eu vou mostrar porque eu já mostrei a toquinha, né? Esse chapéuzinho aqui. Ele é masculino, tá? Deixei de mãozinhas assim. Mas a bonita que gostou, então a bonita que comprou. Eu não sei ainda como eu vou usar, tá? Qual look que eu vou usar ele. Porque ele é bem diferente, né? Pra usar com qualquer look. Mas um dia vai surgir um look bem legal pra poder usar ele. Olha, eu achei muito fofo a minha cara, essas coisinhas assim de caveirinha, sabe? Eu amo. Comprei essa blusinha aqui. Muito linda. Eu vou seguir. É um cropped, gente. Ai, meu Deus. Ó. Muito fofinho, ó. E, gente, eu dei um igualzinho pra Pia, pra Bianca Andrade, pra ela usar e lembrar de mim. Será que ela vai lembrar de mim no encontrinho que eu tava usando essa blusa? E será que ela vai usar em algum vídeo, gente? Tomara, né? Foi essa aqui que eu comprei. Ela custou R$ 59,90. Foi R$ 59,90 na Riachuelo, tá, gente? Aí a pessoa vai na seção infantil masculina e vê essa blusa aqui. South Park. Não sei como é que se fala. Mas olha que coisinha demais. Ai, Jesus. Mas olha que coisinha mais fofa essa blusinha aqui, gente, do South Park. Nem parece que essas coisinhas aqui tem a boca tão suja, mas eles são muito bonitinhos, olha, tão bonitinhos. E eu comprei masculina mesmo, vou usar assim, desse jeito mesmo, porque eu gostei e bom. Aí, mais uma vez, na estação infantil masculina, a pessoa vê essa blusa aqui, da Princesa Caroço. Gente, é muito linda. Qual menino que vai usar essa aqui, pelo amor de Deus? É muito feminina essa blusa, eu acho, né? Mas enfim, olha como é que linda, gente. Eu fiquei apaixonada, aí eu comprei ela. Essas aqui, as South Park, custaram R$ 29,90. E essa daqui não foi na Riachuelo, eu acho. Eu acho que ela foi na C&A. Isso, foi na C&A. Na C&A também eu comprei essa blusinha aqui. Muito fofinha, dos Minions. Fofinha, gente, os Minions. Quem não ama os Minions? E eu ainda não sei ela. Esperando a oportunidade. Eu sou R$ 29,90. Muito, muito, muito bonitinho. Amei. Sabe aquela peça assim que tu bate o olho e diz assim: isso tem que ser meu, porque se não for, eu vou chorar eternamente. Eternamente. Tipo, muito, vou chorar muito eternamente. Eu olhei pra esse vestido e foi tipo assim: amor à primeira vista. Olha aqui que coisa mais. Eu não sei se vai dar pra mostrar pra vocês direitinho, gente, mas ó, aqui é a frente dele. As costas ele tem esse xizinho aqui. E a manga dele é assim, tipo, manga anjo, eu acho. Se eu não me engano, o nome dessa manga aqui é anjo. Se não for anjo, é cima. E ela, gente, é muito, muito linda esse vestido. Tem um formato assim. Muito, muito lindo. E ele dá um... tem um coisinho aqui, um lacinho. E ele tem um elástico bem no meio. E dá aquele efeito assim, de que você tem a cintura assim, de Barbie, sabe? É muito, muito lindo. E a sainha dele é assim. Não sei, gente. Eu olhei pra esse vestido e me apaixonei por ele, tá? Comprei na Renner também esse shortinho. Super fofinho, ó. Cheia dessas baregudagas aqui penduradas, essas bolinhas muito fofas. E, gente, eu não sei o preço dele, a minha mãe arrancou a etiqueta. Na verdade, não fui eu que comprei, foi ela que comprou pra mim, mas aí, ó, eu esqueci, ou ela me deu sem etiqueta, foi um presentinho. Mas aí eu trouxe pra mostrar pra vocês como é bonitinho, ó. Amo um shortinho assim, frouxinho, que não olha a coxa, não fica aparecendo a bunda, nem nada, porque... é muito confortável. E por último, eu vim mostrar essa bolsa que eu comprei. Eu não tinha uma bolsa decente. Aí eu comprei essa daqui. Franjas.
Ela custou 99. Foi 99 na Riachuelo. Teve uma coisa de maquiagem que eu esqueci de mostrar pra vocês, que foi o delineador da Dailies. Gente, esse delineador é muito, muito, muito bom. Ele é bem pretinho. Inclusive, eu tô usando ele aqui nessa make do Outubro Rosa. Eu vou deixar o link aqui pra vocês, tá bom? É, então é isso, gente. Essas foram as comprinhas. Eu tenho certeza que eu esqueci alguma coisa pra mostrar pra vocês, porque, como eu disse, foi comprinhas acumuladas de setembro e outubro, né? Não esqueçam de visitar o blog www.sarajavana.com.br. Vou deixar aqui pra vocês. E não esqueçam de me seguir nas redes sociais. @ Makeup by Sarajel é meu Instagram. Makeup by Sarajel é minha página no Facebook. E Sarajel é o meu Snapchat, tá bom? É, clique em gostei pra mim se você gostou. E se você é novo por aqui, vem conhecer o canal e se inscreve se gostar. E, gente, comentem. Eu gosto quando vocês comentam. Eu acho legal responder vocês. E, gente, o canal tá chegando a 500 inscritos. E foi o que eu prometi. Quando chegasse a 500 inscritos ia ter um sorteio, né? Somente para minhas leitoras lindas, né? Então é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!